Nas últimas semanas, a chuva castigou o Rio Grande do Sul, causando danos em todo o estado. No meio rural, o excesso de chuva danifica as lavouras, trazendo prejuízos à produção. Em Cerro Grande do Sul, um trabalho de conservação desenvolvido pela Emater está preservando o maior patrimônio do produtor, o solo. Para chegar até o município de Cerro Grande do Sul, é preciso encarar essa estrada. E depois de semanas seguidas de muita chuva, o desafio é ainda maior. Cerca de 30 quilômetros de estrada de chão separam o município da BR-116. Localizado a pouco mais de 100 quilômetros da capital Porto Alegre e 30 quilômetros ao norte de Camacoan, Cerro Grande do Sul possui 12 mil habitantes com agricultura baseada principalmente no cultivo de fumo e lenha. A erosão em Segundo Sul é porque o nosso solo é muito, muito arenoso, não é aquela, aquela batinga, como você está vendo aqui, bastante arenoso. Isso ocorre, em consequência, a erosão. Por isso nós estamos trabalhando com, em conjunto com a EMATER, a Secretaria de Agricultura trabalhando em cima de conservação do solo, que é a matéria que você fez antes com o nosso técnico da Emater. Nossos solos também são bastante montanhosos, o que ocorre, assim, a erosão que vai cair lá no nosso arroio velhaco por faltas de curva de nível. Por isso, a gente está com esse trabalho de conscientização com os agricultores, porque nós já temos muitas áreas de arroz que já foram inundadas, que hoje não dá mais para plantar, por causa que essa areia vai parar lá na costa do arroio velhaco e, consequentemente, lá não podemos mais plantar. O arroio Velhaco é o arroio que atravessa o município de, de norte a sul. E nós acreditamos que hoje já perdemos em torno de 15, 20 mil hectares de terra de arroz que não podemos mais cultivar só por causa das enchentes por causa do assoreamento. Com o problema da erosão, a EMATER implantou práticas de conservação de solo em 25 propriedades no município. A gente percebeu essa necessidade, né, de, de conservação devido à, à estrutura de solo que tem aqui. Uh, então, há pouco mais de um ano aí a gente começou um trabalho que iniciou dentro das associações, né? São associações é, movidas pelos agricultores, pelas comunidades, né? A gente fez um trabalho em todas as propriedades de todos os agricultores que estão inseridos dentro dessa associação. Então, aqui a gente está vendo aqui é, um processo erosivo, né? onde acontece devido à estrutura de solo que a gente tem aqui, né? Um solo, solo proveniente do, do granito, né? a gente se chama né solo que é um solo novo, né? Natural aqui da, da nossa região, então ele é um solo muito leve, ele é um solo muito fácil de ser é, levado pelas fortes chuvas que acontecem, nessas né? chuvas que a, que a gente tem enfrentado aí. Então a gente tem tentado amenizar esse problema, né? incentivando o agricultor a fazer esse trabalho de conservação, que prevém aí com as curvas de nível, plantio de aveia, uma gramina de inverno, é onde vai amenizar esse, esse problema. Né? A gente pode ver aqui alguma situação é, que é onde a gente fez a curva de nível, né? eu estou aqui dentro da curva, mas justamente para ilustrar, então a gente vem aqui com o aparelho, faz a medição, o produtor depois vem é, com a máquina, né? faz a curva de acordo com o nivelamento do terreno essa água ela vai vir com força, né, De cima vai chegar aqui na curva e já vai absorver, né? A velocidade dela e com isso vai amenizar ah, ou até, é, nesse caso aqui, até resolver o problema de erosão. Aqui a gente tem essa situação de como era antes e como causava mais erosão no solo, né? E aqui em seguida a gente tem esse caso já mostrando o trabalho que vocês estão realizando aqui e que já está dando resultados em função dessas chuvas aí que tiveram agora nesse mês, né? Exatamente. A gente passou um, duas semanas aí com bastante chuva, né? Então a gente percebe que se não. Houvesse esse trabalho aqui, a situação estaria muito pior. Né? Todo esse trabalho que a Emater vem fazendo aí é justamente para para que não haja aí o, é, a perca desse solo, porque aqui está toda toda a matéria orgânica, toda a parte rica do, do solo. Né? O agricultor acaba perdendo com essas chuvas. Né? Aqui se dispersa a matéria orgânica, se dispersam os minerais né? e a gente tenta amenizar esse problema usando essas práticas de conservação. Esse trabalho que está sendo feito em um conjunto em Emater Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente, isso é de uma importância muito grande, porque as nossas propriedades aqui são propriedades de pequeno, pequeno tamanho, muito pequenas. E nós, praticamente a nossa cultura aqui é fumo. Né? Então, isso aí hoje a gente se conscientizou hoje não, já há um bom tempo que se, se trabalhava, se mexia muito com a terra. E essa terra, o que, que acontecia? Quando chovia, ia parar nos leitos dos arroios. Essa terra. Acabou soriando nossos arroz. Então, hoje nós temos problemas seríssimos aí de áreas que eram era cultivadas com arroz que não tem como se cultivar mais. Quer dizer, ela soriou. Ah... Praticamente assim, uma área perdida, então esse trabalho que a gente está fazendo, a intenção é que nós fizemos um trabalho de recuperação do solo aqui na parte alta e recuperamos aquela parte que pode ser aproveitada com plantio de arroz, da maneira que vamos conservar melhor a nossa terra, porque é, nós, nós estamos de passagem, a terra vai ficar aqui, né? vai ficar para os nossos filhos, nossos netos, né? continua. Então, eu acredito que esse trabalho que está sendo feito aí vai dar resultado. Na localidade Raia do IP, o produtor Silvio Rafael implantou as curvas de nível há pouco mais de um mês, ah, rendendo bons resultados e evitou a sequência dos valo, né? Aqui, por exemplo, era um caso, né, que tinha esse valo típico, uhum. aí quebrou a velocidade da água e uhum. melhorou. Melhorou. E aqui nessa propriedade é um, re... é um trabalho recente que vocês estão realizando, né? Mas já dá para ver na prática aí alguns resultados positivos né com essa implantação aqui dessas curvas exatamente é, é, é esse aqui é um trabalho recente né a gente tem muito ainda a melhorar nessa propriedade mas a gente já consegue perceber né a, a, a melhora dela não adianta o produtor às vezes só achar que vai fazer uma curva de nível e vai resolver o problema a conservação de solo é uma junção de várias práticas né e quanto Quanto mais a gente fazer, né, quanto mais atenção der a essas práticas, é, mais eficiente vai ser o, o resultado. O produtor aqui fez um, um, um plantio de aveia, né, não, não deixando o solo descoberto, e que isso vai ajudar bastante também essa quebra do, do volume d'água. Né. Essa cobertura verde ela vai beneficiar o solo de forma com que ela vai ser incorporada né, no solo e vai também recuperar um pouco da matéria orgânica. Né. Claro que não é a única prática que vai solucionar a questão da matéria orgânica, mas ela vem, ela vem a, a solucionar vários problemas. Né? Primeiro, com ah, não deixando o solo exposto, né? vulnerável à a, a, a erosão. E, posteriormente, incorporando essa, essa matéria verde ao solo, vai enriquecer com, com certeza, vai enriquecer mais com matéria orgânica e com minerais que depois vão ser aproveitados pelas culturas seguintes. Né? No caso aqui, o cultivo do tabaco. né? que é a cultura predominante do município. Esse é um exemplo de erosão que acontecia antes do trabalho de conservação de solo. Agora, com as curvas de nível implantadas na propriedade há pouco mais de um mês, as águas vão ter um novo percurso. O objetivo dessa curva é retirar o excesso de água, né, que vem é, com as chuvas. Nessa né? curva ela tem um pouco de, de declive, né, mas também com a finalidade de reter essa água, né. tem que tem que haver né, um, um meio-termo digamos assim né para retirar o excesso dessa água para que não haja o rompimento é, das curvas implantadas mas também com o objetivo de reter essa água no solo né fazer com que essa água infiltre da melhor maneira possível no solo ela inicia aqui dá para se notar onde ela inicia né aqui ela vai rasgando o solo como a gente se diz né e com a curva de nível então ela vai segurar esse volume d'água, né? Vai escoar o excesso e vai fazer com que o solo aproveite as águas da chuva, sem danificar o solo.